Olá, sejam bem-vindos ao canal. Hoje vamos falar o porquê de algumas iguanas caírem congeladas das árvores, principalmente em lugares muito frios. Sim, como se fosse chuvas de iguanas congeladas. Quando aqui no Brasil é verão, lá nos Estados Unidos é inverno. Vamos falar da Flórida, que aparecem alguns casos esporádicos de temperaturas extremamente baixas. Com isso ocorre da população se deparar com iguanas caindo das árvores pela cidade, ou encontrá-las já paralisadas como se fossem mortas nesse período do ano. Esse fenômeno pode ocorrer em lugares do mundo que atinjam temperaturas negativas. Mas não precisam se preocupar, elas não morrem tão facilmente. Assim, quando a temperatura de seus corpos aquecerem, logo elas voltam a se mexerem e conseguem regressar ao seu caminho. No entanto, muitas morrem, como já foram relatados em 2008 e 2010 nas mídias. O caso especial é para esse inverno de 2018 na Flórida que o fenômeno voltou a aparecer. Não é um caso de se ver todos os anos, mas como o clima ficou instável já dá para imaginar a estranheza do ocorrido. National Weather Service emitiu um aviso de congelamento para partes do sul da Flórida. De acordo com o Sun Sentinel, as temperaturas na área serão as mais frias desde dezembro de 2010. Vejam esta pessoa. Foi filmada transportando uma iguana congelada pela cidade. Isso ocorreu na Flórida em janeiro de 2018. As iguanas dependem muito do sol, da radiação UVA e UVB. Essa última está intimamente ligada à produção de vitamina D e absorção de cálcio nos intestinos. Geralmente, como se alimentam com folhas, a digestão deles é lenta, por isso eles procuram um lugar aquecido, uma pedra aquecida, uma árvore, um lugar quente, para facilitar sua digestão. As iguanas são répteis de sangue frio, ou seja, precisam de uma fonte externa de calor, por isso eles adoram o sol. E se não tiverem sol, vocês acabaram de saber, elas ficam paralisadas, congeladas. São animais arborícolas, gostam de viver em topos de árvores. Iguana é um réptil vegetariano, come muitas folhas. Se for de cativeiro, elas adoram folhas de alface. Esse animal precisa de bastante sol para manter seu sangue e corpo aquecido. Caso as temperaturas fiquem muito frias, acabam paralisando seu corpo, como se eles estivessem mortos. Bem, alguns podem até morrer, mas a maioria ficam congelados e depois eles voltam ao normal. São distribuídos em toda a Amazônia, onde tem bastante mata atlântica, com isso tem em mente, Venezuela, Guianas, Suriname, e o nosso Brasil. Esse animal aparece abundantemente também no norte e nordeste do Brasil, ou seja, aparece praticamente em todo o Brasil, inclusive no Pantanal. Esse animal geralmente come dia sim, dia não, pode ser criado em cativeiro, porém é mais lindo e perfeito livre na natureza. Pode chegar até 2 metros de comprimento, podendo ter até 10 quilos. Nascem no verão, e o tempo de vida fica entre 15 e 25 anos, mas nem sempre é um padrão. Finalizamos esse vídeo informativo sobre as iguanas congeladas. Espero que seu conhecimento tenha aumentado. Apenas peço que, se gostou, curta e compartilhe o vídeo com seus amigos. Inscrevam-se no canal e ativem o sininho, pois é ele que notifica quando colocamos os novos vídeos. Grande abraço. Sejam sábios, sejam felizes. Obrigado por assistir Clube Sapiens.